Would you want to leave this place where we grew up? This old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. River's gonna cry when you're gone. Olá, viajando com LuRafa. Onde estamos? Igrejinha, Serra Gaúcha. Se inscreva no canal, dê o seu like e vamos junto! Olá amigos, Cascata dos Italianos em Igrejinha. Olha, um lugar no meio desta natureza fantástica. Vem comigo! Igrejinha está localizada a 82 km de Porto Alegre e 32 km de Gramado. É uma cidade com diversas opções de turismo e o turismo de aventura vem crescendo muito na região. Se destaca também, claro, pelas lojas de calçado localizadas às margens da rodovia 115. Esta Cascata dos Italianos é um show à parte. Então a primeira dica é visitar esta cascata. O acesso é por uma estrada de chão, mas em ótimas condições. Para chegar são 180 degraus, lembre-se que você tem que subir depois. O acesso é gratuito. Apesar de estar sinalizada, não há muito espaço para deixar o carro na estrada, mas nada que não se consiga resolver. É uma linda cascata com 20 metros de queda de água represada, o que forma uma piscina natural com tons esverdeados. Particularmente eu não tomei banho, mas vi pessoas chegando e tomando banho neste local. A região ao redor da cascata é muito bonita. Há diversos vales, cachoeiras e morros, né? Essa Cascata dos Italianos está localizada na linha Calone. Ainda há uma outra cascata que é a Cascata Solitária, mas localizada na localidade de Solitária. Eu não estive neste local. Uma outra dica é visitar o Monte da Fé, ou conhecido também como Morro da Cruz. É um morro com cerca de 670 metros de altitude, onde tem uma cruz com 30 metros de altura. I could never settle down, too far away from my hometown. With my family I am bound, I stick by them till I'm in the ground. A próxima dica é visitar o Shopping Alles Blau. É um complexo que conta com as várias lojas e locais para comer. Então você vai encontrar no local um madeiro, sushi, box, entre outros. É um complexo de gastronomia, de serviços, de lazer e diversão para toda a família. E nesse local você vai encontrar a Igreja Mãe Santíssima, que é uma homenagem à senhora Erna Grings, que é esposa de Almiro Grings, pai de Tibúcio, idealizador do shopping. Ali está a Igrejinha Mãe Santíssima. O espaço então está disponível para locação de eventos como batizados, casamentos e cerimônias religiosas cristãs. Aí você também tem a vista do Hotel Ibis. O Hotel Ibis, não se precisa falar, ele é excelente, o hotel. O local conta com estacionamento, uma área verde bastante agradável para deixar o carro. De fato, é um local bem acessível, bem limpo, com várias opções ali neste empreendimento. I could never settle down. Outra dica importante é conhecer a Rua Coberta Ari Delmar Koppe. Ela está localizada bem na frente da Prefeitura Municipal e ao lado da Praça Dona Luísa, que é esta praça que quando ali estive estava em restauração. Então não deu para curtir muito a praça porque ela estava passando então por essa revitalização. Acredito que seja uma praça muito bonita. Olha este memorial, esta lembrança. É um relógio bem interessante que fica bem na praça. Esta Praça Dona Luísa é um lugar então para se tomar um chimarrão. Eu vi muitas crianças brincando. Um lugar bem tranquilo. E bem perto dali nós vamos encontrar a Igreja Gabriel, que é de confissão luterana. É uma igreja bem bonita. Ela fica no local de uma antiga, a qual deu o nome à cidade. Fica ali na Rua Independência. Era domingo de Ramos e tinha atividades bem ali na frente desta igreja. Esse é o interior da Igreja São Gabriel, de confissão luterana. Outros atrativos da cidade é o Parque de Eventos Almiro Grings, que é o parque da Oktoberfest. É um parque imenso com completa infraestrutura para a realização de eventos de médio e grande porte. Ainda tem o Parque Ecológico Ecolonte, que não fica muito longe. É um parque privado em meio à natureza, hotel, restaurante, piscinas, lagos, mata nativas, né? Entre outros locais. A cidade é uma típica cidade do interior. Bom, chegando ao final do vídeo, dê o seu like, curte, comente e compartilhe. Até a próxima jornada.